Bem, amigos da Rede Globo, muito boa noite. Maracanã vivendo uma noite de expectativa. O Santos Futebol Clube, o representante de São Paulo, enfrentando o Flamengo. Sai a equipe do Flamengo exatamente às 21 horas e 15 minutos. Rio de Janeiro teve um dia maravilhoso, uma noite bastante quente. Esperamos que seja quente o espetáculo para você. Muito bem, o Mário Jorge e o Roberto Cabrini dando as constituições oficiais de Flamengo e Santos. Boa noite. Boa noite, amigos da Rede Globo. O Flamengo vai formar com Raul 1, Leandro 2, Marinho 3, Moser 4 e Júnior 5. Andrade meia dúzia, Adílio 8, Zico número 10, Tita número 7, Reinaldo 9 e Lico número 11. Boa noite, amigos da Rede Globo de televisão. O Santos está jogando desfalcado de Palinha e Pita. Está jogando com Marola, número 1, Mauro, número 4, Joãozinho, 2, Toninho Carlos, meia dúzia, Gilberto, 3, Chicão, capitão do time, 5, Cardim, 8, Carlos Silva, 10, Batistotti, 7, Nilson Dias, 9, João Paulo, 11. No primeiro lançamento perigoso da equipe do Flamengo no campo de ataque, no lançamento longo de Zico e a saída do goleiro santista Marola. A arbitragem é de Carlos Rosa Martins, o gaúcho, auxiliado por Paulo Pinto e Orion de Melo. E o Jorei Soares ao nosso lado acompanhando esse clássico do futebol brasileiro. Boa noite, Jorei. Boa noite, amigos da Rede Globo. O Santos só tem uma saída. Como diziam os pais mais severos: ora, meu filho, você pode casar com qualquer um da minha filha, contanto que seja Maria. O Santos tem que fazer uma marcação forte em cima do Flamengo hoje aqui. Acho que deve marcar o Zico, inclusive homem a homem. É a única chance que o Santos tem. Pode perder no máximo de 1 a 0. Que aí pode ganhar em São Paulo. Fora isso, o Santos não tem outra chance. Evidentemente, pode empatar. Empatar seria um ótimo resultado. Ganhar seria um milagre, né? São as três chances que o Santos tem. E a movimentação santista no campo de ataque e recuperação do Flamengo. O Flamengo que deve também uma boa exibição à sua plateia depois do jogo na última quarta-feira lá no Recife. Chicão, Mauro, lá o ponteiro Batistotti, na tentativa, posse de bola para a equipe do Flamengo, movimentação para Tita, vinha voltando, assim interpretou a bandeira, mas o lance foi à frente do Cabrini. A torcida está protestando, mas realmente, na minha opinião, estava impedido. 2 minutos, primeiro tempo, Maracanã, 0 para o Flamengo, 0 para o Santos Futebol Clube. E a partida aí paralisada. Lembrando que o Santos joga por 2 empates. Então, por uma derrota e uma vitória pela mesma diferença de gols. Ou seja, a igualdade prevalece para a equipe do Santos. Interessante, o anel superior do Maracanã vai apanhando agora um grande público, mas às 8 horas da noite dava a impressão que ninguém ia aparecer para assistir o jogo. A praia deve ter ido até mais tarde hoje, né? Bem mais tarde. Lançamento de Chicão. Marcou a falta, ele marcou na subida um empurrão sobre o lateral direito, Leandro. Aí uma visão panorâmica para você com essa câmera colocada na marquise do Maracanã. Dá para ver que é alto, né? E muito. Lá vai o Flamengo. O Adílio estava colocado por ali, o lançamento foi de Lico para Júnior. No campo de ataque tem o centroavante se mexendo lá, que é Reinaldo. Vai embora Adílio, Zico. Cobertura feita para o lateral esquerdo, Gilberto, para a equipe do Santos Futebol Clube. Chicão acompanhava sem bola. Lá vai Nilson Dias. Na ponta esquerda para João Paulo. Bom lance, Marco Bandeira. Posição irregular do ponteiro esquerdo do Santos Futebol Clube. 3 minutos, primeiro tempo, Rio de Janeiro, Maracanã. 0 para o Flamengo, 0 para o Santos. É uma transmissão da Globo para você, mostrando o melhor do futebol brasileiro. Júnior Brasil. Adílio. Tudo isso no campo de defesa do Flamengo. Júnior. Lico. Vai para Adílio. Vai tocando bola o Flamengo. Vai chegando. Santos vai recuando. Lico. Olha o Chicão. Foi com tudo, dividiu, ganhou. Batistotti. Vai para Carlos Silva. Batistotti. Foi empurrado, hein? Foi falta. Não marcou porque não quis o árbitro gaúcho. Tita. Tem na meia direita Zico Júnior. Vai se metendo. O lançamento é bom para Lico. No comando fica Reinaldo.
Vai bater pro gol, ameaçou Chicão outra vez no desarme. Quatro minutos de partida, duas boas jogadas de Chicão. João Paulo. Trabalho é Teixeiro. Ricardo Silva. Daí para João Paulo. Vai voltando o lateral esquerdo, Gilberto. João Paulo vai acreditar, hein? Leandro. Chegou com tudo na bola, colocando pela linha de fundo. O escanteio é para a equipe do Santos Futebol Clube. E o Chicão realmente manda nesse time do Santos. Ele que gritou com o João Paulo. João Paulo ameaçou recuar a bola. Ele falou, parte para cima dele. Aí o João Paulo foi. Ganhou Santos outra vez. João Paulo saiu rasteiro. E o Aô pedindo para tirar dali. 26 graus a temperatura aqui no Rio de Janeiro com 21 horas e 20 minutos. Leandro. Bom lance individual de Leandro. Na ponta esquerda o lançamento é bom. Ganhou limpo, olha a chance do Flamengo. Vai bater. Na dividida. Salvou para a equipe do Santos Futebol Clube, Joãozinho. Escanteio para a equipe do Flamengo. Uma bola longa, pegando na velocidade o ponteiro esquerdo, o Lipe voltava na cobertura o Batistotti. É para Júnior. Pé direito, fechado. Ali vem o Mauro. Ali a bola do Santos. Batistotti. Carlos Silva sem bola. Bom lançamento do campo de ataque, João Paulo. Nilson Dias passou. A ideia era essa. Marinho. O jogo está em alta velocidade. Boa descida de Marinho. Carrega o Flamengo. Olha o perigo. Reinaldo por ali. Tranquilidade, Joãozinho. Não pode atrasar, não. Levantou Joãozinho. Batistotti. Bom início de espetáculo aqui no Maracanã. Nilson Dias. Marcou a falta, sim. É pela meia direita, campo de ataque do Santos Futebol Clube. 6 minutos, primeiro tempo, Maracanã. Recebeu Mauro. Vamos chegar, é o Raul que está dizendo ali para a zaga. Chegar junto, né? Adílio. Zico. Andrade. Lançamento para Reinaldo. Vai apenas cercar o Joãozinho. Reinaldo saiu para Tita, melhor para Toninho Carlos. Batistotti, Andrade. Júnior. Falta. Falta no ponteiro direito, Santista. Lico. Júnior. Lico. Júnior. O Zico está por ali. Olha a sobra. Joãozinho tentou tirar. Reinaldo. Toninho Carlos. Ele bateu com tanto efeito que a bola fez uma curva ali. E o técnico Clodoaldo pediu para que os pontas João Paulo e Batistotti acompanhem os laterais apenas nas jogadas de ponta. Quando eles forem para o meio, não é para acompanhar, não. Aí seria naturalmente os meio-campistas que acompanhariam. Poste bola para a equipe do Santos Futebol Clube e não pode sair jogando errado. Que saiu, facilitou para a equipe do Flamengo. Está aí, Adílio. Bateu para o gol, Marola. Caiu no canto direito, praticou a defesa. E o Adílio fez teste antes do jogo para ver se poderia jogar. Ele está jogando, inclusive, uma bota de esparadrapo no pé direito. Quem não está jogando bem no time do Santos é o Nilson Dias. Ele não está com as suas condições físicas ideais. Treinou apenas uma vez essa semana, depois de ter ficado 3 partidas fora do time. Toninho Carlos movimentando na zaga do Santos Futebol Clube. Está ali, Joãozinho podia ser acionado, preferiu Marola. Chicão. Lutando Chicão. Toninho levantou. Gilberto. Lance inteligente do Gilberto, porque ele tentava partir na paralela do gramado. Não deu certo. O Leandro já tinha ido na marcação. Tem que fazer um campo um pouco maior para o Gilberto, né? Porque senão ele sai mesmo. O erro do Santos está sendo o seguinte, ó. Os lançamentos do Flamengo estão saindo do meio de campo porque a marcação está mal feita. Lançamento em profundidade. Não foi isso que o técnico... O Clodoaldo combinou. Aí, ó, tá solto. Zico. E a bola recuada, Chicão, Marola. 9 minutos 40 segundos, primeiro tempo, 0 para o Flamengo, 0 para o Santos Futebol Clube. Carlos Silva.
Esse é Cardim. O Andrade passou, ele vai em diagonal. Batistotti. Wilson Dias no comando. Batistotti. Cardim. Mauro. Júnior. Bom lance individual. Carlos Silva. João Paulo deixou. Gilberto. João Paulo. Tentativa de tabela por ali ou não? Vai partir para o Nilson Dias. Nilson Dias pediu. Era para ele. Júnior. Quando ele viu o Batistotti chegando, desviou. Para o técnico Paulo César Cartesiani, o maior perigo do time do Santos está nas duas pontas, com João Paulo e Batistotti. João Paulo é o artilheiro do Santos com 8 gols até aqui, marcando gols importantes nos últimos jogos. E você viu agora há pouco aí, o torcedor um pouco atrasado chegando no estádio, como é difícil, né, para arrumar um lugar. Aí a cobrança fechada, o Batistotti, olha o Chicão. Tá por ali, Chicão. Grande chance do Santos, bateu travado o Carlos Silva. Se ele pega e ninguém chega junto, se bem que no futebol você não existe. Leandro. Tita. Leandro sem bola correndo. Reinaldo na ponta. Adílio. Colocado Andrade. Tita penetra sem bola, fora do lance. Leandro com ela. Agora sim, apareceu Tita. Lançamento é perigoso, bom corte da zaga. Gilberto. Tem um vazio aí no meio do campo, tá facilitando pro Santos, hein? Cardim. Ninguém marca ninguém. Agora chegou Tita. Carlos Silva. E o Raul tá reclamando, tá muito devagar essa volta. Nossa senhora. Podemos jogar segunda-feira já, né? Aí o Batistotti. Boa finta, boa finta. Cruzamento é melhor. João Paulo. Raul preocupado. Nilson Dias. O cruzamento é para ele. Muito adiantados. O centroavante e também o meia do Santos. Tita. Leandro. Adílio. Saiu para receber Reinaldo. Zico lá pela meia direita. Júnior virou. Lico. Repare o auxílio do Reinaldo. Vai sem bola, passando para receber. Lico não deu. Podia ser mais simples. Era só tocar para o Reinaldo que estava sem bola. É a vez do Santos Futebol Clube. Wilson Dias lá pelo comando. Cardim. Chicão. Wilson Dias. Lançamento de Júnior. Zico. Vai embora Tita. Reinaldo. Lá no comando pedindo o Zico. Reinaldo. Chicão. Tá difícil passar pelo Chicão. Olha a velocidade. Vai embora João Paulo. Acredita. Carrega o Santos bem para o campo de ataque. Boa descida de João Paulo. Ainda ele. Melhor Marinho. Foi uma ótima jogada do zagueiro central Marinho da equipe do Flamengo. Adílio. Zico. Adílio. Olha o Zico. Bom lance. Reinaldo marcou. Posição irregular. Não vale mais nada. Na mesma linha de zaga. E o torcedor que está com o radinho aí, ele quer saber se foi impedimento. Foi sim. E o Reinaldo está voltando ao time hoje. Ele não jogou contra o Sport. E para que ele pudesse voltar, o técnico Paulo César Cartesiani barrou o jogador Vitor. Quer dizer, o Vitor tem chance com o Tele Santana na seleção, mas não tem muita chance no Flamengo. Aliás, o problema dessa volta do time do Flamengo é justamente essa. Porque o Adílio está jogando com essa bota diferente, italiana, de esparadrapo aí, e demora um pouco para voltar. O Cardinho, que está marcando o Zico homem a homem, é mais ligeiro para sair, se desloca mais. Quer dizer, somando a idade dos dois garotos, Cardinho e Carlos Silva, da idade do Chicão. No Santão, eles são ligeiros para sair pro contra-ataque. Mas o Flamengo é mais time, né? Lançamento para Gilberto. 14 minutos desse primeiro tempo, 0 para o Flamengo, 0 para o Santos Futebol Clube. Chicão. João Paulo. Com Gilberto. Chicão, capitão santista. Antecipação de Marinho. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão.
marca dos 14 minutos do primeiro tempo, 0 para o Flamengo, 0 para o Santos. Nilson Dias. Vai para o lance individual. Bateu para o gol. Tentou. Carlos Silva acompanhava sem bola para o comando, mas o Nilson Dias tentou dali. E o técnico do Santos Clodoaldo está pedindo para o Cadinho encostar mais o Zico. A chance do Santos é deixar passar 20, 25 minutos. Porque realmente me parece que o Flamengo fisicamente não está muito bem. A garotada do Santos aguenta. Então se passar esse momento do sufoco, 30 minutos, virar 0 a 0, melhora para o Santos. Né? Não pode é tomar o gol nessa hora do jogo aí. Mais uma entrada duríssima, duríssima de Cardinho. Cardinho não foi culpado não, hein? É que o Zico deu uma finta tão seca, tão rápida, que o Cardinho não teve tempo de frear. Acabou derrubando o Zico, levou o cartão amarelo, pediu desculpa. Que jogada maravilhosa do Zico. Júnior. Abertura na ponta esquerda para Lico. Adílio pela meia. Vai embora, hein? Vai embora na linha de fundo, para trás. Ainda da equipe do Flamengo. Lico. Muita força no cruzamento, Zico. Marola. Lançamento com as mãos. Vai puxar o ataque do Santos. Carlos Silva, Cardinho, Carlos Silva. São Paulo. Falta. Falta cometida pelo ponteiro Tita. Pegando a perna esquerda de João Paulo. Chicão já olhou, botou a mão na cintura. E o Chicão, quando não gosta, é um perigo, hein? É, mas ele tá igual o Serginho, vai ficar de férias, fazer falta. O problema do João Paulo é que ele andou meio machucado, tornozelo machucado, e não está bem fisicamente, porque ele bem incomoda, hein? Por enquanto ele está incomodando só o Clodoaldo. Cardinho, 0 para o Flamengo, 0 para o Santos, 16, primeiro tempo Maracanã. Chicão, olha o Chicão. Falta do Zico. Cobrança para a equipe santista. Recebendo aí pela ponta direita o jogador Batistotti. Mauro. Júnior. Vai pelo miolo. Adílio. Vai embora, Adílio. Zico. Adílio. Tá saindo a tabela. Com sorte saiu. Toninho Carlos. Quem corta? Primeiro ela começou no toque certo. Depois a sorte. E para a sorte do Santos, Toninho Carlos cortou. 17 do primeiro tempo, Maracanã 0 a 0, Flamengo permanece aí no campo de ataque. Andrade. Júnior. Vai chegar o Leandro. Leandro. De um lado, do outro, Andrade. Deu pressão toda de sola. Não marcou nada, tem que virar rapidamente na ponta. Do outro lado direito estava livre o Batistotti. João Paulo, ele viu. Boa bola aprofundada para Carlos Silva. E a falta cometida pelo jogador Moser do Flamengo. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. E a cobrança para o ponteiro esquerdo, João Paulo. Carlos Silva. Aí o Santos. Carlos Silva, Chicão. Falta. Falta e dura também. É, a falta do Júnior, que é realmente um negócio difícil, porque ele é um jogador muito técnico. Agora o Pita, que cobra bem as faltas, não tá aí. Sobra o Mauro, né, que foi do Guarani. Agora você pode notar o seguinte: o Flamengo joga futebol da habilidade, que é o futebol mais difícil que existe. Só ataca pelas pontas com o Leandro e com o Júnior. De cada 10 bolas, o Flamengo entra 7 bolas pelo miolo, tocando a bola pelo meio. É um negócio que só existe em futebol de salão. Daí a cobrança de falta para a equipe do Santos Futebol Clube. Quem vai para a bola? É exatamente. Ia, né? Chicão. O Mauro estava se ajeitando para cobrar. Batistotti. Saiu o cruzamento, bela bola. Olha o gol! Gilberto!
Pinto para o Santos Futebol Clube. Dança, muita dança. Gilberto de cabeça no cruzamento de Batistotti. O Santos, 0 para o Flamengo em pleno Maracanã, e esta pequena, mas esta maravilhosa e vibrante torcida do Santos comemora no Maracanã. E o detalhe do gol do Santos é que a defesa do Flamengo estava toda desarrumada, é que o zagueiro Marinho estava caído na entrada da área, ele ainda está caído, ele sentiu uma contusão por ocasião da cobrança da falta. E esse foi o primeiro gol de Gilberto nesta Taça de Ouro. O primeiro gol dele na Taça de Ouro e o segundo gol dele na carreira inteira dele, né? Quer dizer, o Raul ficou muito mais preocupado com o jogador do Flamengo do que provavelmente com a bola. Agora a história do jogo muda completamente. O Flamengo, que já estava muito animado, vai partir com tudo para cima do Santos. Plantando o Chicão, os dois meninos, Carlos Silva e Cardinho, tocando ela rápida, vai facilitar o Santos jogar no contra-ataque. Esse era o milagre ao qual eu me referia. Tem muito jogo ainda. Mas a história do jogo vai mudar completamente. E a nova saída para o Santos Futebol, é para o Flamengo. Santos vencendo por 1 a 0. Gol marcado por Gilberto de cabeça. 21, primeiro tempo. Reinaldo. Fez o giro sobre Gilberto. Tita. Lançamento de Andrade. Júnior vai lá pela meia, boa penetração do Lico, ganhando o lance, o cruzamento para trás, inteligente Andrade, batendo pro gol, perigo. É o tipo da bola que vai caindo, vai chegando, quase surpreende o Marola. E o Marinho, que foi socorrido fora de campo, está voltando nesse momento. E o técnico Clodoaldo continua muito preocupado com a marcação no seu meio campo. Constantemente ele chama o Chicão, o Cardinho, o Carlos Silva, para ver se melhora um pouquinho a marcação. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Andrade. Aí para o lateral, Leandro. Tita chegou primeiro. Andrade. É a Globo do Maracanã, 1 a 0 Santos, Gilberto de cabeça. Zico, Leandro, João Paulo, Carlos Silva, e a cobrança para a equipe do Santos Futebol Clube. Está pedindo que o jogador do Santos, Carlos Silva, fique de pé, né? Joãozinho. E a bola recuada para os braços do goleiro Marola. Esse clássico entre Santos e Flamengo tem 62 anos de vitória e o Flamengo leva vantagem. Em 40 partidas, o Flamengo tem 2 vitórias a mais. O Flamengo tem 16 vitórias, o Santos tem 14 e houve 10 empates. O Leandro cabeceou para trás porque no alto ele foi empurrado. Já que a gente está falando em números, estatística, o Santos não ganha aqui no Maracanã há 10 anos, hein? Na última partida, perdeu de 3 a 0 para o Vasco da Gama, né? Andrade. Gilberto ficou. Tita. João Paulo. Tomou de Tita. Desce pela ponta esquerda com Carlos Silva. Marinho. Bom domínio do central do Flamengo. Andrade. Vai carregando o Flamengo. Tita. Carrinho legal na bola. Tita. Levou Cardim. Penetra Júnior. Recebimento do Adílio. Lançamento para Reinaldo. Olha a sobra. Zico, pé direito. Quando uma bola sobra frontal a meta, já é um perigo. E com o Zico vindo de frente, mas ele pegou mal. Quando o Zico chuta de canela, pegou mal. Quando é o Geraldão, é porque é ruim. Foi um lance raríssimo. O Zico meteu de canela. Com a sorte do Marola. 24 minutos, primeiro tempo, Maracanã. 1 para o Santos Futebol Clube, 0 para o Flamengo.
Vai colocar no campo de ataque o Marola. Ou então lateralmente, né? Lançamento até Cardim. Carlos Silva, liberdade pro Cardim. Ninguém marca ali, hein? Cardim. Na ponta direita, Batistotti. Vai chegando o lateral direito, Mauro. Júnior. Andrade. Lico. Aí para Tita. Carlos Silva, Chicão, acompanha. Andrade. Boa bola para Dílio. Melhor ainda a participação de Joãozinho no lance para a equipe do Santos. Júnior. Lico. 25 do primeiro tempo, 1-0 Santos. Bola de graça. Marola. Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. E abertura na lateral esquerda para Gilberto. Gilberto lançou tão na paralela, mas tão na paralela que botou fora, né? E o massagista Isaías está dando o primeiro recado do técnico Paulo César Carpegiani. Ele quer que o Flamengo marque com mais precisão no meio campo. Justamente, o problema do meio do campo do Flamengo é o seguinte: o Zico não marca, ele não é um marcador de meio campo. Pedir para o Zico marcar é a mesma coisa que você tentar prender um raio de luar numa caixa de fósforo, já dizia o poeta, né? Então é o Lico que tem que voltar, é o Tita que tem para voltar. Então fica mais fácil para a garotada manobrar. Porque quando o Santos pega a bola, o Lico não está na ponta esquerda. Então o meio de campo manobra melhor. Cardim, Batistotti. Cobertura do Marinho. Moser quase ficou na velocidade. Marinho. O tempo vai passando. 27 aqui no Maracanã. Primeiro tempo, 1-0 Santos. Gol de Gilberto. Lá vai Batistotti. Vai descendo bem o ponteiro. No comando, Nilson Dias. É para ele. Olha o Batistotti. Nilson Dias. Chicão. Olha o Clodoaldo ali. Essa jogada do Chicão é combinada. É para ele chutar bem longe, que é para o pessoal descansar, né? Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Mexendo Adílio. Leandro. Chicão cortou. Cardim complementou. Carlos Silva participou. Começa a brincar muito aí. Calcanhar de um lado, do outro. Zico toma a bola ali, vai firme. Chicão sentiu. Chicão caiu ali. Depois do lance, né? O árbitro gaúcho, Carlos Rosa Martins, parece que não vai paralisar a partida para que possa ser atendido o Chicão. Ele quer marca para o Chicão. E essa jogada de marcar a bola que o Cardinho está fazendo, o Carlos Silva, eles aprenderam com o Cilinho. Marca a bola, meu filho. Caiu um jogador, não deixa sair jogando. O que o Chicão quer é esfriar um pouco o Flamengo. Está conseguindo, pelo menos por enquanto. Ele mandou que o Chicão saia de campo agora para ser atendido. Chicão vai saindo ali. Mas foi um problema na boca do Chicão, né? É, está sendo atendido agora, foi exatamente na boca. Pequeno corte. Leandro ganhou o lance, é perigo para a equipe do Santos. Olha o cruzamento, que cruzamento maravilhoso. É um grande lateral, realmente sabe tudo, hein? O Chicão tá voltando. Colocou rasteiro para trás, toda a zaga estava quase que dentro do gol. 29 minutos, primeiro tempo, o Flamengo permanece aí no campo de ataque. Andrade. Ainda ele. Para Júnior. Arrumou um contra-ataque, hein? Voltou-se a tempo.
Ótima recuperação do lateral do Flamengo. Adílio. Não amacia ali o Chicão. Andrade. Lico. Passou pelo Zico. A operação foi do Gilberto. Vai tocando a bola a zaga do Santos com o Toninho Gilberto. Faltando 15 para o encerramento do primeiro tempo aqui no Maracanã. Poste de bola para a equipe Alvinegra da Vila. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Você acompanhando também no detalhe o torcedor, como é que assiste uma partida da geral, né? Vai embora. Lico. Tá chegando o Flamengo, tá chegando o Flamengo. Adílio fez a volta, rolou mal. Torcedor não gosta não. Torcedor do Flamengo um pouco irritado com seu time aqui no Maracanã. E o Mauro vai embora com ela. Nilson Dias, ele e Batistotti. A ideia era o ponteiro esquerdo, João Paulo. Ganha escanteio o time do Santos. A bola bateu por último no quarto zagueiro Moser. 31. Na grande área apenas o ponteiro Batistotti e também Nilson Dias. Vai chegando lentamente o Carlos Silva. Bateu fechado. Tirou Andrade. Torcedor quer a maior velocidade. Zico. Marcando em cima ali. É o Cardinho, hein? Onde o Zico vai, o Cardinho acompanha. Ficou com medo na dividida o Carlos Silva. Leandro. Muito boa a recuperação do lateral direito Mauro para a equipe do Santos. Chicão. Carlos Silva. Lançamento para João Paulo pelo miolo. Marinho. Vem na cobertura, Marinho. Marinho ganhando a torcida do Flamengo, hein? Bom, para se ter uma ideia de como é que o jogo está ruim para o Flamengo, os maiores aplausos da torcida do Flamengo são para a defesa do Flamengo e não para o ataque. Reinaldo. Desce bem, Reinaldo. Adílio com ele. Lá vai, Reinaldo. Ganhou-las. Chegou Tita. Reinaldo ainda. Virou para Júnior. De frente, bateu de primeira. Melhor Joãozinho. Lançamento de Carlos Silva pela linha das populares, o arremesso para a equipe do Flamengo que permanece no campo de ataque. Agora essa torcida carrega, hein? Essa torcida empurra. É um grito praticamente só no Maracanã. Mengo, Mengo, Mengo. Lico mal. Torcedor ajuda até um certo ponto também, né? Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Tá vendo uma movimentação ali no banco do Flamengo? Será que vai sair alguém ou não? Dá uma impressão, viu, Mário, que o Vitor... O Capegini conversou ali com o Vitor, não sei não, hein? Não, mas o Vitor tá ao lado do número 15, que é o Chiquinho. É, ele voltou pra lá. O Capegini chamou e ele voltou. Bom, o Capegini, se tiver que mudar, tem que mudar no intervalo. Porque ele não tá achando que o Santos vai virar esse jogo 2-0. Com todo respeito pelo Santos, o jogo caiu, o gol caiu do céu. O Gilberto cabeçou. E depois o Flamengo se desnorteou. Porque a marcação no meio de campo do Santos está muito boa. E principalmente o Santos está saindo rápido para o contra-ataque. Adílio. Ele de novo. Pintou bem. Boas, boas pintas. Grande jogada para Reinaldo. Toninho Carlos, quem afastou, Júnior. A cada minuto que passa, aumenta a pressão do time rubro-negro. Leandro vai com personalidade. Boa finta de Leandro. Cruzou Lico. Lá do outro lado, o rebote de Júnior. Todo o Flamengo ali. E o Santos agora praticamente no mano a mano. 2 contra 2. Batistotti contra Moser. Nilson Dias estava ali sozinho com o Marinho.
Voltou Leandro, né? Lá vai Nelson Dias. Leandro. Leandro, sensacional a cobertura feita pela lateral direito. Que visão do lance. É o Flamengo chegando. É um grande jogo. Muita emoção no Maracanã. Adílio, Tita, Reinaldo. Olha que bate e rebate. Adílio batendo pro gol. Chegou Chicão, chega junto com ele também o jogador Joãozinho. Tá ficando quente demais o espetáculo no Maracanã. Júnior, Flamengo vai amadurecendo o gol. Escanteio para o time rubro-negro. Agora é um jogo bonito, hein, Juarez? É um jogo bonito. É, e o Flamengo, depois que tomou o gol, partiu para cima. Agora eu vou te contar, o que esse time do Flamengo toca a bola não está escrito em lugar nenhum. E por dentro, pelo miolo, um negócio inacreditável. Lá vai para a bola, Júnior, 35 do primeiro tempo, 1 a 0, Santos. Chicão. Dá para o Júnior. Saiu o cruzamento, Marola. Houve o toque de cabeça do jogador Moser. Agora o Marola já estava reclamando que ele parece que foi atingido ali com o rojão antes do cruzamento. Marola estava avisando que ele não tinha condição não, hein? E nesse lance ele caiu de mau jeito. Foi o seguinte, quando jogaram a bomba para dentro do gol, ele pediu para o juiz parar, mas o Flamengo estava no ataque, o juiz não podia parar. Ele botou a mão no ouvido, quando veio o cruzamento ele saiu. O perigo passou, ele caiu, dizendo que está assustado com o foguete e aproveitando para espiar também um pouquinho o Flamengo. Nem parece que lá em Jaú ele é primo do maior fogueteiro que tem lá em Jaú. Está acostumado, festa junina e coisa, agora assustou com o foguete. Quer dizer, na verdade ele está querendo acalmar um pouco o time do Flamengo, porque é um grande goleiro, fechou o gol contra o Londrina lá na Vila Belmiro, foi o responsável direto pela vitória do Santos. Agora, o Santos tem que erguer a mão pro céu se virar 1 a 0. Se virar 1 a 0 pro Santos, aí meu amigo Juruti não vai cantar mais não. 8 minutos para terminar o primeiro tempo, a movimentação aí no banco do Flamengo, se bem que não existe muita movimentação não, né? O Bosco. É só o Bosco. O Paulo César, inclusive, está tranquilo, mas ele dá mostras de preocupação. Há pouco tempo, inclusive, quando o Santos fez um ataque, ele chegou até a esconder o rosto com as duas mãos. Bom, essa movimentação do banco do Flamengo é de nervosismo. O nego anda para lá para cá, parece pai em maternidade, né? Anda no corredor para lá para cá. É nervoso, isso aí. Já do outro lado, você viu o Clodoaldo ali no canto, sossegado? Inteiramente tranquilo. É. O Clodoaldo antes prometia um tipo de jogada que não vem acontecendo essa noite. Ele dizia que ia tentar bastante o chuveirinho para aproveitar as falhas que o Flamengo tem apresentado nas últimas partidas. Justamente nas bolas altas, onde os zagueiros Marinho e Mose têm falhado constantemente, mas isso foi mais para assustar. Já dizia o Clodoaldo que ele ia prometer isso mais para assustar e na verdade isso não veio ocorrendo. O Flamengo agora marca por pressão. Não leva sorte o lateral direito Leandro, portanto o arremesso lateral é para a equipe do Santos Futebol Clube. Mas é Leandro não, o Lico, né? Eu estava assustado também, eu falei, ué, o Leandro não faz jogada assim não. Tem que estar num dia de muito azar. Foi o Lico. Tá aí o Lico. Adílio. O Zico está na meia direita. Preferiu na ponta o Tita. Reinaldo fechou. Adílio. Boa visão do lance. Leandro. Saiu o cruzamento para o Zico. Bem, Joãozinho. Adílio. Permanece a pressão. Isso vai deixando todo mundo nervoso. Que bola que deu o Adílio. Que bola. Júnior. Ajeitou na esquerda. Tem condição legal sim. Olha o gol do Tita. Passou. Lico. O gol estava desenhado primeiro para o Tita. Depois ele ficou configurado com o Lico. O autor da jogada, o Reinaldo, ele já foi, inclusive, centroavante do Santos. Mas ele já tem até data para sair do time. Será na terça-feira que o Nunes volta na segunda partida contra o Santos. O problema do chute do Lico aí é que ele está correndo demais. Né? Ele tem que estar na ponta esquerda, tem que estar armando, tem que estar bloqueando no lugar do Zico para liberar o Zico para fugir da marcação do Cardinho. Quando chega perto da área, ele não aguenta chutar. Ele está parecendo um macaquinho que namora a girafa. Um beijinho na boca lá em cima, uma corridinha aqui embaixo, não dá. Andrade, Zico, Chicão. Melhor para o zagueiro central, Joãozinho.
Carlos Silva. Fez a volta ali com o Júnior. Joãozinho. O lançamento é perigoso ali, hein? Nilson Dias tem boa velocidade e a cobertura feita pelo jogador Moser. O Pita deve voltar ao time do Santos na segunda partida. Já o Palinha tem uma situação mais complicada, vai ficar pelo menos mais 15 dias afastado do time. Adílio. Vai impondo bom ritmo, Adílio. Lico. Leandro. Pelo alto, Joãozinho ganhando. Chicão completou. Carlos Silva. Saiu o João Paulo. Boa pinta de João Paulo. Gilberto. No campo de defesa do Santos Futebol Clube. Daqui a pouquinho vocês terão Jota Ávila mostrando os melhores momentos do primeiro tempo. O gol do Santos marcado pelo Gilberto. Ligou rápido lá no ataque ao Batistotti. Foi o Mauro. Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Ainda pela ponta direita, Batistotti. Marinho. Zico. Quando o Zico toca na bola, a jogada fica perfeita, né? Lico. Quem vem de trás é o Tita. Zico vai pelo miolo. Reinaldo na meia. Veja o Adílio na esquerda. Já na grande área. Safa-se mais uma vez o Santos Futebol Clube. Batistotti não sai com a bola, não. 4 minutos para o encerramento do primeiro tempo no Maracanã. Nilson Dias está sozinho com 2 zagueiros. Júnior. Vai estar revendo o Flamengo. Boa tabela, penetrando. Joãozinho, Joãozinho. Joãozinho está em todas as jogadas. Colocou pela linha de lado. O arremesso do Flamengo neste final de primeiro tempo no Maracanã. Que agora no anel superior tem um público extraordinário. Marola pedindo maior marcação, maior atenção. Júnior. Muita força, muita força. Eduardo, você fez questão de cuidar muito da marcação no primeiro tempo, nesse primeiro tempo, e o mais importante é que o time aguentou a pressão, né? É, exatamente. O time está marcando bem, saindo certo no contra-ataque, e eu acho que o pessoal tem que ter bastante tranquilidade e sair com o toque de bola certo, assim, para que a gente não, não erre em demasiado os passos, para a gente poder segurar o máximo a bola nos nossos pés. Andrade, Chicão ficou, Zico não esperava a furada de Chicão. 43 minutos, a bola é do Santos Futebol Clube. Colocando alto, tá certo. O Santos surpreendeu o Flamengo até aqui, primeiro porque a marcação homem-homem do Cardinho em cima do Zico, o Zico não pode jogar. Chicão muito bem, a defesa aguentando o refúgio e saindo rápido pro contra-ataque. Para quem veio buscar o empate no primeiro tempo, o gol caiu do céu. Agora uma coisa está provada. Olha o Nilson Dias, ganhou o lance. Vai pra área, acreditou, bateu o Raul. Sensacional! Uma defesa milagrosa do goleiro do Flamengo. Era o segundo gol do Santos Futebol Clube, num erro terrível do Moser, que tem que abraçar o Raul no intervalo e dar metade do bicho, se tiver, para ele. Que defesa do Raul! Olha o Flamengo nesse final de primeiro tempo, 1-0 Santos. Reinaldo. A sobra, Lico. Ajeitou, Júnior passou. Grande toque, Zico por ali, virou. Facilitou para a equipe do Santos Futebol Clube. Juarez. Realmente o Raul garantiu esse primeiro tempo, mas apenas para concluir, o Santos taticamente foi melhor e tem um porém, o Zico é indiscutivelmente o maior atacante do Brasil, mas quando marca o Zico homem a homem, ele não sabe sair da marcação, nesse primeiro tempo não soube, vai ter que tomar muito oxigênio para voltar melhor para o segundo tempo para arrumar o Flamengo, porque quando marca homem a homem, ele não joga, aí facilita as coisas. Menos de um minuto para terminar o primeiro tempo no Maracanã, nesse grande espetáculo. Jogo muito movimentado, corrido, cheio de lances emocionantes. 1-0 para o Santos. Boa bola lá para o Tita. Zico. Gilberto, do jeito que chegou, voltou. Nilson Dias com chapéu e tudo. O Júnior ficou olhando. Lá vai Nilson Dias. Acreditou na velocidade. Lance normal, normal. Moser. Vai terminar o primeiro tempo aqui no Maracanã.
Parece que ainda há tempo para mais um ataque do Flamengo. Andrade. Bola de graça, hein? Gilberto. João Paulo. E as vaias, os apupos da própria torcida do Flamengo para a sua equipe. Chicão. João Paulo. Carlos Silva. Do outro lado, a torcida do Santos. Chicão. Tempo regulamentar esgotado, 45. Olhou no relógio, o árbitro gaúcho, Rosa Martins. Vai para Chicão. Zico. Carlos Silva. Falta. Está muito esperto o Carlos Silva. Raul está nervoso, hein? Raul está muito nervoso. Movimentação para o Santos. Cobrança para Gilberto. Está pedindo para apertar a marcação. Lá vai Gilberto. Tita. Zico. De primeira para Reinaldo. Tita vai pela meia. Zico vai lá pelo comando. Defesa um pouco aberta do Santos. Reinaldo não viu Zico penetrar. Leva com ele. Vai com ele. Lico na esquerda. Vai para a grande área. Bateu para o gol. Mauro. Lico. Leandro. Ainda o lateral do Flamengo. Cruzamento perigoso. Marola. Está na hora de acabar o primeiro tempo, hein? 46. Deve estar descontando o quê? Só teve o lance do Chicão. E do Marola também. Tudo bem. 46 acabou. 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Perdão, Cabrinho, perdão. Eu tinha que passar rapidinho para o comércio. Retornamos ao Maracanã para o segundo tempo da partida Flamengo e Santos Futebol Clube, com o placar do primeiro, 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. Pelo jeito aí não temos nenhuma alteração para o segundo tempo. No Santos nenhuma mudança, vamos conversando rapidamente com o técnico Clodoaldo. Como é que vai ser o Santos nesse segundo tempo, Corró? Eu acho que deve continuar com a mesma aplicação do primeiro tempo e puxar, se possível, um pouco mais rápido no contra-ataque, onde estamos tendo condição de chegar ao gol do Flamengo, principalmente pelas laterais. O técnico Paulo César Cartejani não quer falar, mas fora do microfone, ele comentou apenas que na pré-eleição ele pediu mais combate e que quer mais combate agora no segundo tempo do meio-campo do Flamengo, que esse combate no primeiro ele acha que não existiu. Bom, a pergunta que se faz é a que você está fazendo em casa. Será que o Santos vai aguentar a pressão do Flamengo? Será que o Flamengo vai ter gás, fôlego para pressionar o Santos? Acho difícil o Santos aguentar. Agora pode ter outro milagrezinho, né? Que é outro gol no contra-ataque. Aí, tchau e benção. Vai começar, começa o segundo tempo no Maracanã. Placar do primeiro, 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. E a movimentação do time do Santos. Toninho para Marola. Enquanto o Cabrini conversava com o Clodoaldo, depois da informação do Mário Jorge e o comentário do Juarez, você viu duas imagens aí, uma do cara com a corneta ali, que não é brincadeira. Agora, a outra é essa daí do guarda-sol, do torcedor do Flamengo, que não chove. Estamos
com 22 horas e 18 minutos, quer dizer, não tem sol. Deve ser tique do rapaz ali, tá com guarda-sol. Adílio, ganhou Carlos Silva. Júnior. Virou bem. Adílio. Tita. Vai para Andrade. Júnior. Andrade. Boa bola pro Adílio. Andrade. Penetra Júnior. Falta, marca o árbitro gaúcho, Carlos Rosa Martins. É claro que o torcedor do Flamengo se agita todo, é lógico, tá ali. E o Zico na cobrança, o Marola tá até se aquecendo. É uma falta que leva muito perigo, mas muito perigo para o arqueiro Marola do Santos Futebol Clube. Além do Zico, tem o Júnior. É uma dose dupla. E o Zico, depois de muito tempo, voltou a treinar bastante na Gávea essas cobranças de falta. O homem da ponta da barreira, exatamente o central, o Joãozinho. Zico na bola, por cobertura, passa, mas passa perto, perto demais. Quando o Marola foi, já era tarde, hein? E vai pro gol. É, passou por ali, por isso que o Marola estava se aquecendo, que ia pegar ele um pouco frio, né? O Zico foi buscar onde a coruja faz o ninho, né, bicho? Bateu lá. Vai devolver Marola. É uma transmissão da Globo para você do Maracanã. Um para o Santos, gol de Gilberto no primeiro tempo, zero para o Flamengo. Tem condição legal. Lá vai o Batistotti. No comando, Nilson Dias. Vai fechando o Carlos Silva. Batistotti ganhou o lance, ganhou a grande área. Batistotti. A bola bateu na perna do Moser. 2 minutos 30 segundos do segundo tempo no Maracanã. Zico, Lipo. Na ponta esquerda, o centroavante deslocado, Reinaldo. Andrade. De primeira, Reinaldo. Tem ali o Andrade, Reinaldo. Boa devolução, Joãozinho acompanhou. Marola. Muito atento o goleiro do Santos Futebol Clube, Batistotti. Falta do Júnior. E a torcida do Santos continua fazendo a festa aqui no Maracanã. São 1.500 torcedores, principalmente de duas torcidas uniformizadas, a torcida jovem e a Sangue Santista. E a do Flamengo, desde o intervalo, pede mais garra ao time. Cobrança para Chicão. Carlos Silva. Recebendo o quarto zagueiro, Toninho. Lá vai Toninho. Carlos Silva junto dele. Toninho. Podia tocar pro Cardinho que estava no pivô. Gilberto. Carlos Silva. Vai passando o tempo. Mauro. Vai em direção à grande área, Mauro. Arriscou. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Vai jogando o lateral direito da equipe do Flamengo. Ia sair jogando o Leandro. Andrade. Tita. O comando para Reinaldo. Boa bola para ele. Outra falta. Agora é um pouquinho mais fora da grande área. Mas em compensação, o perigo é o mesmo, hein? Esse Reinaldo é um centroavante muito valente. Ele sofreu um acidente contra o Comercial de Ribeirão Preto quando jogava no Santos. Tem um rim só, operou o rim. Mas a jogada dele é o arranque, não é o toque de bola. Ele está meio perdido no ataque do Flamengo porque ele não sabe tocar agora. Se ele virou para arrancar, é um perigo. Aí meio gol de novo aí. Ele tem se queixado também, tem recebido poucas chances do técnico Carpegiani. Daí a cobrança de falta, Zico, ele, Júnior. Lá vai Júnior, é a vez dele. Não bateu direto, lá para Leandro.
subiu desequilibrado, mas não houve a falta do jogador santista João Paulo. Agora o ponteiro santista. Carlos Silva. Boa bola para Batistotti. É só acreditar, ir para a grande área. Saiu o cruzamento no comando. Raul. Entregando para Júnior. Campo intermediário defensivo do Flamengo. Dita. Reinaldo. Adílio. Dita. Boa bola para Lico. Júnior. Pelo menos um arremesso lateral para a equipe do Flamengo. Recebendo o Lico, boa bola para Júnior. Andrade. Reinaldo no comando. Desvio. Marola. 6 minutos 20 segundos deste segundo tempo no Maracanã. O placar é favorável ao Santos Futebol Clube. 1 a 0. Gilberto. Está com ele. Lançou. Nilson Dias, Bandeira achou que estava impedido, hein? Não estava não. Estava não. Agora o Bandeira errou. Agora o problema do Flamengo é o seguinte. Quando o Marola sai jogando com a mão, o time do Flamengo tem que morder ali, marcar pressão aqui no campo do Santos, para não deixar a bola sair. Se o Flamengo recua e deixa o Santos tocar, é difícil armar o ataque. Júnior. Tita deslocado pela ponta esquerda, conduz o time do Flamengo. Júnior. Recebimento de Lico pela meia direita. Zico fica lá na grande área. De um lado e de outro. Pra Tita. O Santos deixa apenas o Nilson Dias no campo de ataque. Viu agora que o Batistotti voltou. Todo mundo colabora. João Paulo também volta. O Nilson Dias fica ele no círculo central esperando o lançamento. Na marcação dele o Moser. O Marinho foi para a grande área do Santos. Existe uma jogada ensaiada na batida do córner para ele dar de cabeça para o Zico ou para o Reinaldo. Saiu a cobrança do escanteio, Tita. E era lá para o Marinho mesmo. Saiu. Cortou bem, Joãozinho. E agora, hein? O Batistotti vai na velocidade. Nilson Dias ali. Andrade apertava bem Nilson Dias. Moser. Naquele lado ninguém do Santos, apenas o Flamengo. Lico. Chegando para o domínio, Júnior. Leandro saiu da direita, está na esquerda. Para Zico, Júnior. De presente para João Paulo. Recuperação do Flamengo. Reinaldo. Boa pinta, armou bem o lance. Demorou demais. Carlos Silva. Carlos Silva consciente que o Nilson Dias está isolado, para, prende e trabalha. Gilberto. Mauro. 9 minutos do segundo tempo, 1 a 0 para o Santos. Vai embora, Mauro. Vai indo, Mauro. Júnior. O arremesso lateral para o time do Flamengo. Deu falta primeiro. Deu falta no Mauro. Cobrou Tita. Júnior. Tita. O recebimento de Andrade. Adílio. É o Marinho marcando presença no campo de ataque do Flamengo. Ele com Adílio. Zico. Aí que está o perigo na grande área. Boa bola para Marinho. Na rede pelo lado de fora. Na rede pelo lado de fora. Agora, a bola tocada pelo Zico para o Marinho. É pra gente ver de novo, se puder rever, pagar o ingresso, que nem esse torcedor que tá aí rindo sozinho, né?
jogada, uma pintura. Aí o detalhe, olha como é que ele fez. Em compensação, o Santos desce, desce bem, são 4 contra 4 na velocidade. Carlos Silva ganhou o lance, Nilson Dias pode ser, poderia ser lançado. Batistotti, saiu o cruzamento, o Raul, olha o gol pintando. Nilson Dias ganhou, vai bater, bateu mal, bateu mal. Ele limpou exatamente para o lado onde tinha muita gente. Juarez, de um lado a emoção do gol perdido pelo Marinho, de outra a resposta de Nilson Dias. Bom, esse jogo está que nem jogo de basquete. Quando pega a bola, o outro time recua e deixa o time atacar. O Santos está certo, deixa o Flamengo chegar até a intermediária. Quer dizer, como quem disse, se você quer tocar a bola no meio de campo, pode tocar à vontade. Agora aqui dentro da área, não. O Santos está certo, agora o Flamengo está cometendo um erro mortal. E eu só vi isso em 1951. Deixar o Moser marcando o Nilson Dias homem a homem, é um homem na bola, outro na cobertura, no contra-ataque. Quer dizer, o Flamengo parece que está desesperado na base do tudo ou nada, né? E lá vai o Flamengo, talvez, nessa base, Leandro. Zico. Ainda ele. A dividida, ganhou o Reinaldo. Bom lance ali pelo miolo. Chicão, Chicão. Aparecendo bem, Chicão. É o tipo do jogo que consagra sempre o Chicão. Júnior. Fica ali na frente da zaga, vai de um lado, vai do outro, faz varredura de radar, né? Andrade. Lançamento para Júnior. Sabe tudo de bola, hein? Júnior. Marola. Saiu a renda aqui no Maracanã. A renda de 20 milhões, 103.600 cruzeiros. Batistotti. 12 minutos, segundo tempo, 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. Batistotti, boa bola para Nilson Dias. O Bandeira marcou. Posição irregular. Agora o Paulo César Cartegiani chamou o Chiquinho. Está conversando com ele, dando as instruções. O Cartegiani vai mexer. O público foi de 65.805 pagantes. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Se bater no campo de ataque o Flamengo, o lançamento era para a penetração do jogador Reinaldo. Gilberto, ficou complicado ali. João Paulo. Está jogando lateralmente. Jardim. Chicão não deixou, não. Lançamento do Chicão na ponta direita para Batistotti. Júnior ficou. Ganhou Batistotti. Ganhou o lance. Saiu o goleiro. E os dois num choque ali que não é fácil, não, hein? Tem que chamar a gente ali. Tem que chamar, parar o jogo, porque os dois se contundiram, hein? O Raul já pediu para que os médicos do Flamengo entrem em campo. Claro, o tem que parar o jogo. Tem que parar. Um choque feio, feio, feio. Do Moser e do ponteiro Batistotti. O médico do Santos está lá já, o doutor Hermindo Dolá. Foi um choque feio. Moser foi com tudo, hein? Bom, evidentemente que o que mais interessa agora a torcida é porque não tenha acontecido nenhum lance mais grave, nenhuma contusão mais grave com o Moser e com o Batistotti. Fora isso, há que se notar, para quem gosta de tática de futebol, todos nós, cada um de nós é um pouco técnico, né? É o seguinte, vem aquela velha discussão que está na cabecinha de todo mundo. É bom negócio o Júnior atacar do jeito que ele ataca, ele é o maior lateral do mundo, é verdade. Técnico, movimenta aí. Mas como é que faz aqui na cozinha? Abre a porta da sala, da copa e a cozinha fica aberta. Para o Júnior atacar desse jeito, quem tem que cobrir aqui é o Andrade, que é médio volante. Não pode ficar do jeito que está. Então o Flamengo está na base do desespero, vai, você vê o Chicão. O Chicão não passa mais do meio de campo. Fica na frente da zaga, fala Cardinho, Carlos Silva, volta vocês. Foi o Chicão que pegou a bola e meteu no contra-ataque, porque o Júnior tinha perdido a bola. Já tomar cuidado. Paulo César Capergiano tinha falado, os dois laterais ao mesmo tempo nunca. Porque o Santos, o Flamengo está fazendo um jogo que interessa ao Santos. Vai com tudo, toma no contra-ataque. O Santos está jogando 10 em 1. 10 na defesa, 1 no ataque. E não vai dar para o Moser, não, tá? Vai entrar o Figueiredo, que já está vindo para assinar a súmula.
E na repetição do lance que vocês viram, deu para sentir que a pancada foi muito forte, muito forte. Ninguém teve culpa, nem o Batistotti, muito menos o Moser. Foi na disputa do lance, foi no desespero. Mas pegou ali. Vamos torcer para que nada de grave tenha acontecido com o Moser. A partida está paralisada, 2 minutos. Batistotti está bem, né? Batistotti está recuperado. Aproveitar para conversar com o técnico do Santos, Clodoaldo. O contra-ataque do Santos está sendo muito bem armado até agora. Eu acho que talvez o Santos seja até mais perto na marcação do gol, né? Nós chegamos aqui com duas ou três vezes, o Batistotti também, exploramos bastante aqui o costado do Júnior, que desce nessa altura em busca já do melhor resultado. E nós temos criado muitas oportunidades, principalmente para esse setor. O problema é segurar essa pressão do Flamengo, né, Corrão? É, que é normal, o time, o Flamengo sai em cima do Santos, o Santos tem que suportar, tocar a bola e sair nos contra-ataques na hora certa. O técnico Paulo César Cartegiani, muito preocupado, continua ao lado do Chiquinho. Mas ele está retardando a substituição. Bom, o Figueiredo no lugar do Moser. Moser está com dificuldade para andar lá do lado de fora. Mas pelo menos está andando, já está melhorando. Bom, se tem uma coisa que o Figueiredo sabe fazer é cobertura, né, Neto? Cobrança para a equipe do Santos. 16 minutos do segundo tempo. 1 a 0 para o time do Santos. 17 agora. Pediram a marca aqui e o Moser parece que vai sair de marca. Flamengo com posse de bola. Tita. Chicão cercou. Leandro. Vai tentar o cruzamento, Leandro. João Paulo. Foi melhor, João Paulo. Ganha bem para o time do Alvinegro da Vila Belmiro. Carlos Silva. Levou Figueiredo. São 2 contra 1. Lá vai Carlos Silva. Pode até se aprofundar mais. Virou para Nilson Dias. Boa tabela, Carlos Silva. O bandeira marcou. Agora, se o Nilson Dias olha para o lado direito, o Batistotti estava livre. Aproveitar para conversar com o médico do Flamengo, o Sérgio Cotec. O que aconteceu exatamente com o Moser? Foi uma pancada muito forte na costela. Vamos radiografar agora. Está sendo retirado de marca agora o zagueiro Moser do Flamengo. Portanto, uma pancada na costela vai ser radiografada agora. Dezoito minutos do segundo tempo, o Flamengo tentando com Tita. Reinaldo. É frontal. Andrade. A bola é do Santos. A bola é tranquila do Santos Futebol Clube. Toninho Carlos. Chiquinho, você entra no lugar de quem? Entra no lugar de Reinaldo, jogar bem aberto, procurar bem a linha de fundo. Vai tentar. Ponta direita, Chiquinho. É, vai tentar pelas pontas o Paulo César. Adílio. Vai pelo meio, deu certo o Zico. Defesa do Santos reclamava no impedimento, bandeira não mostrou nada, hein? Chicão. Carlos Silva, toca fácil, toca bonito, Cardim, Carlos Silva. Tem impressão que pegou, hein? Levou vantagem o Santos. João Paulo, vai na base da velocidade, ganhando de Leandro. Cruzamento para Nilson Dias, Raul. É o Flamengo quem vai para o campo de ataque, partindo com tudo, Reinaldo. Lico na ponta, Chicão interrompeu, parcialmente, mas interrompeu. Tita. Bem fechado, Santos, bem fechado. E ainda insistindo ali pelo miolo. Olha o Nilson Dias fugindo da velocidade, ele com o Figueiredo. Nilson Dias, se chegar na frente, olha o perigo. Lá vai o centroavante, Batistotti com ele. Nilson Dias ganhou, tem que dar para trás. Raul fez a defesa. Cada contra-ataque do Santos praticamente é meio gol. Lico. Reinaldo. Lico. Júnior. Adílio. Na ponta direita, Tita. Viu Adílio. Se mexeu, Júnior.
Um pro outro, outro pro um. Andrade. Zico vai como ponteiro. Saiu o cruzamento, é perigoso. Marola, marola, marola. Tem que guardar essa defesa para o seu arquivo pessoal. Porque a bola tocou no zagueiro do Santos e estava dentro da pequena área. O Marola teve reflexo suficiente para saltar. Que defesa do Marola. Reveja o lance, perceba todo o seu reflexo. A bola cruzada pelo Zico na ponta esquerda. Bateu depois no centroavante Reinaldo. Olha o Flamengo outra vez. 21 do segundo tempo, 1 a 0 para o Santos. Gilberto. Marola, Mundial 82, todos em ação torcendo para um Brasil campeão. Finalmente vai sair o centroavante Reinaldo, vai entrar o jogador Chiquinho com a número 15. Eduardo, o Flamengo está colocando um ponta direita, o Chiquinho no lugar do Reinaldo, que é centroavante. O que você vai fazer para aguentar essa pressão que deve ser muito mais pelas pontas agora? Ele deve jogar com ponta agora, deve tirar o Tita, o um dos jogadores do meio, que está jogando jogar para a ponta, é para o meio que deve ser o Tita, exatamente. E você, o que você faz? Vamos continuar, a preocupação nossa é exatamente atualizar a entrada no meio, agora talvez tenha que ter um jogador pela ponta. Reinaldo, você deu azar ali, podia ter saído com gol. Podia ter saído com gol, tá certo, foi um bom cruzamento, mas não deu, o goleiro foi bem na bola, Marola, mas vamos aí, vamos insistir que a gente consegue assistir. Tá difícil jogar com essa defesa do Santos? Não, não tá difícil, tá vendo, a gente tem de procurar concluir essa oportunidade, tá surgindo. Flamengo descendo, boa bola para Marinho. Vai para a lateral da grande área, com ele, Lico, cruzamento do Marinho. Zico, Tita, bom lençol, Chicão cortou, Lico vai bater. Toninho, Carlos, do jeito que ela estava no alto, ele jogou mais alto ainda. Bom, o Flamengo está naquela, perdido por um, perdido por 10. A dupla de ala do Flamengo agora só é Zico e Tita. Está tudo no ataque, seja o que Deus quiser. Lico, vai sair o cruzamento para a equipe do Flamengo, a torcida procura incentivar. Às vezes desiste. Batistotti. Wilson Dias pelo comando. Limpou o lance. Do outro lado, João Paulo. Ele queria fazer isso. Ele queria. O Andrade na volta acabou se machucando e cortou o lance. Júnior. Adílio. Na base da habilidade. Zico. Para Adílio. Marola. Faltam 22 minutos para desespero da torcida do Santos e muito mais para a torcida do Flamengo. E tem um porém, o Flamengo se desacostumou a jogar com os pontas, porque os pontas do Flamengo são os laterais. Agora o Chiquinho é um ponta que joga aberto. E você vê que o time insiste em jogar pelo meio. Né? Wilson Dias. Limpando para Carlos Silva. Lateralmente a Mauro, 23 minutos 40 segundos, 1 a 0 Santos, 24 agora, Batistotti, ele, Júnior, grande lance, Zico, Adílio, bloqueio ali Chicão. Bem, Chicão. Bem, Chicão. Saiu com tudo, hein? Ele tá olhando, ninguém marca, vai embora, Chicão. João Paulo. Precipitou. Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. E o médico do Flamengo não pôde fazer o raio-x no jogador Moser. É que o raio-x do Maracanã está quebrado. Está impedido, né? Completamente impedido o lateral direito Leandro da equipe do Flamengo. O retrato da tática do Santos, você viu o Chicão. 24 minutos de jogo. Foi a primeira vez que o Chicão passou do meio de campo. Ele é um treinador, ele é um jogador que não precisa de técnico. Aliás, dentro do campo, ele é que posiciona o time do Santos.
Nilson Dias. Derrubou. Foi derrubado o zagueiro Figueiredo. Falta marcada pelo árbitro. É do Flamengo. Tanto faz cobrar ali, né? Vai bater Raul. Júnior. Adílio. Lançamento longo. Cardim. Chicão. Batistotti. Pediu para o Júnior encostar. Vai cobrar Batistotti. 19 para terminar aqui no Maracanã. 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. Cobrou Mauro para Batistotti. Saiu legal, saiu com tudo. Cruzamento é bom. Nilson Dias, João Paulo. Melhora ali, Leandro. Chiquinho. Tá indo. Adílio. Olha o Chicão. Chicão não quer saber, ele quer matar o lance. Virando Júnior. Vai tentar a linha de fundo ou vai cruzar? Saiu o cruzamento. Chicão. Marola se arrojando. E como se arrojou, hein? Foi nos pés de Adílio, goleiro do Santos Futebol Clube. Carlos Rosa Martins está dizendo o seguinte: se não sair logo com a bola, pronto. É para botar para fora, ele bota, né? Correto. Realmente ele se machucou, Marola. E ele aproveita também para esfriar mais uma vez o Flamengo. Agora uma coisa está clara, hein? Os laterais do Flamengo, que são as opções de gol valiosas, vou te contar, cada perna do Júnior ele deve estar pesando uns 50 quilos. Se ele tivesse fôlego, ele poderia decidir o jogo. É que ele está ficando cansado. Aliás, tem uma rapaziada do Flamengo aí que pega a bola e vai para o ataque. Mas para voltar, está esperando o metrô das 22h40, viu? Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Pena, né, que o Paulo César Carpegiani não fale durante o jogo, mas era hora de perguntar sobre o preparo físico do time do Flamengo, né? E tá realmente visível que o time está muito cansado. Andrade. Júnior. Teve bom domínio, teve equilíbrio, dominou bem. Cruzamento. Olha o gol! Tita! Júnior, quando dominou, fez o giro, fez consciente. Marola saiu com um zagueiro à sua frente, o Tita, que não é muito alto não, desviou para o canto esquerdo da meta santista. Um para o Flamengo, um para o Santos. 28 minutos, tem 17 ainda de futebol. Quem se abaixou foi o Toninho Carlos, hein? Toninho até abaixou, a repetição deu para ver. E a nova saída do time praiano. Um para o Flamengo, um para o Santos. Cartão amarelo para o Júnior. Para o Tita e para o Mauro. Bom, era difícil o Santos aguentar essa pressão do Flamengo, né? Porque estado nervoso do time, com o Flamengo em cima, é muito difícil. Agora, vamos ver se o Flamengo tem fôlego para tentar o segundo gol e se o Santos aguenta, né? De 1-1 para o Santos está bom demais, né? A cobrança de falta para a equipe do Santos Futebol Clube, que está no campo de ataque. 29 minutos, 16 para o encerramento. O Tita empatou. É uma torcida que contagia. O Mauro tomou uma distância tão grande que saiu do vídeo, hein? E bate forte. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. A
Padilho. Bola aprofundada para Chiquinho, na velocidade. Toninho Carlos com o Marola. Vai colocar para fora da grande área. Figueiredo passou pela linha da bola, não achou nada quase, hein? Marinho. Júnior. Adílio. Na ponta direita para Chiquinho. Lá vai o Flamengo. Chiquinho. Parece que não resolveu muito o problema do Cartesiano, não. A bola Santista, 14 para o encerramento aqui no Maracanã. Esse é o massagista do Flamengo. O Cartesiano pede agora para que o time marque por pressão. O Dualdo, o empate continua sendo um bom resultado, ainda mais agora que o Flamengo vai pressionar até o final do jogo. É, pela circunstância da partida e pela maneira como o regulamento manda, não deixa de ser um bom resultado. Leandro. Estão pedindo substituição aí para o goleiro Marola, hein? Ganha a posse de bola a equipe do Santos Futebol Clube. Boa bola colocada na ponta esquerda para João Paulo. Lá vai com tudo, lá vai com tudo. Nilson Dias foi lançado. Olha na grande área ele. Batistotti, bom toque. Carlos Silva, afasta bem colocado ali, Figueiredo. Cardim. Batistotti. Mauro. Marinho. Adílio. Zico na intermediária. Vai conduzindo o Flamengo. Adílio. Zico vai passar por ali. Recebeu, olha o perigo. Vai bem Zico, grande lance para Tita. Torcedor ficou de pé. Olha o cruzamento. Toca a bola, passa por ali. Mas que coisa, hein? O desvio foi do goleiro Marola. Nos pés do jogador do Flamengo. A pressão é muito grande do time rubro-negro aqui no Rio de Janeiro. Marola caiu. Eu acho que ele não tem mais condição de jogo, não, hein? Os jogadores do Flamengo estão dando sinal que tem que substituir, mas até agora o Evandro não começou o aquecimento, está parado. O Flamengo, como está apressado na partida, pede para substituir, que é uma jogada velha que o pessoal faz para mandar substituir, né? E os jogadores do Santos dizem que não. Agora, como nós dizemos no interior lá, agora que a porca torce o rabo, meu filho. Cobrou escanteio, o Leandro chegou. Júnior. Que bola, hein? Que bola lá pro Zico. Saiu o cruzamento, Chiquinho, passa pelo Leandro. Quem vem de trás? É o Júnior. Virou o jogo. Travado na hora H, o Lico. João Paulo. Lico, Flamengo aperta, mas como aperta, Leandro cruzando, Marola numa ponte maravilhosa, bonita ponte do goleiro Marola, Mundial 82, todos em ação torcendo para um Brasil campeão. Agora que é uma fogueira danada entrar o goleiro reserva nessa altura do jogo. Flamengo tem a bola. Lico. Tita. Adílio fechou, bateu. Chicão, Chicão. Mais uma vez, salvando quase que no interior da pequena área. O Chicão está reclamando com o juiz porque o goleiro tem que ser substituído. Ele da primeira vez reclamou e tomou um cartão amarelo. O escanteio é para a equipe do Flamengo, 34 minutos, um para o Flamengo, um para o Santos Futebol Clube. Levantou Júnior, Marola subiu lá, em cima apanhou. E no Santos está... O que houve lá, hein? É que o Marola quer ser substituído e o juiz está impedindo a substituição. Mas peraí, aí ninguém pode impedir. Mas tanto
existe, né? Tanto ele está impedindo que na primeira vez o Chicão reclamou com ele e ganhou o cartão amarelo. E o próprio juiz já pediu a substituição. O Marola está pedindo, na verdade, é atendimento médico. O Evandro está se aquecendo, mas de uma maneira muito devagar. E quem deve entrar no time do Santos daqui a pouco é o Serginho, ponta direita, no lugar de Carlos Silva. Serginho tem 19 anos. Na opinião de Clodoaldo, Carlos Silva cansou. 35 minutos do segundo tempo, 1-1, Santos e Flamengo. Adílio. Chicão. Júnior. A bola não sai dali, hein? Andrade. São dois do Flamengo. Marola. Foi lá. Bom, faltam 9 minutos para acabar o jogo. Agora o Flamengo já estava cansado, era um time cansado, desgastado fisicamente. Quando fez o gol, ganhou alma nova. Quer dizer, é isso mesmo. Mas o jogo estava perdido. Empatou, o time cresceu. E o Santos está naquela base, se agarrando nesse 1-1. Esse Serginho é meia também, soldado. Vai entrar para trancar um pouco o time. João Paulo, lançamento para Nilson Dias. Marinho cortou. Júnior. 9 minutos com muita emoção no Maracanã. Um para o Flamengo, um para o Santos Futebol Clube. Zico. 9 minutos que restam. Colocando para Adílio. Marola. Só tem jogador do Santos aí. Batistotti. Carlos Silva descendo pela meia direita. No comando, Nilson Dias. Carlos Silva. Cardim. Mauro. O aquecimento número 16 do Santos Futebol Clube. É o Serginho, uma tentativa de melhorar a marcação, né, Clodoaldo? É, exatamente. O Carlos Silva demonstra já sinais de cansaço, esperando que o Serginho possa auxiliar mais no setor de meio campo, exatamente dando auxílio ao Cardinho nesse setor. 37 minutos 8 para terminar. Maracanã, João Paulo. Um Flamengo, um Santos. Foi derrubado, João Paulo. Já pediu logo a maca e vai ser feita a substituição. Serginho no lugar de Carlos Silva. Mundial 82. Todos em ação, torcendo para um Brasil campeão. Carlos Silva jogou uma grande partida. Realmente, ele é do Santos, foi pro 15 de Jaú, voltou. Realmente o jogador cumpriu a sua missão brilhantemente na partida. E cansou, né? Todo mundo é filho de Deus. Ele está ali que não se aguenta. E o Serginho é um jogador que já entrou contra o Londrina, um jovem ainda, por isso que ele está com o cabelinho meio curtinho, está servindo no exército. Quer dizer que tem que ter fôlego. Se não tiver fôlego para aguentar aí com 19 anos, vai ter fôlego quando? Essa pressão no Flamengo desgastou muito, né, Carlos Silva? Acho que essa é a nossa, do Flamengo, né? Precisando da vitória. Mas nosso time está tranquilo. Zico. Vai ali com 3 na marcação. Chiquinho. Vai buscar a grande área, Chiquinho. Rebateu. Qualquer jeito, Toninho. Serginho. Lançamento para Nilson Dias. Não, hein? Toque. Figueiredo percebeu que o Nilson Dias ia fugir, já paralisou o lance. 39 minutos, segundo tempo, Maracanã, 1 para o Flamengo, gol de Tita, 1 para o Santos, Gilberto. Vai cobrar Chicão. Lançamento para Nilson Dias, fez o giro, ganhou, bateu mal. Mas o giro ele fez bem. Esse Becão aí que entrou no time do Flamengo, Carlos Figueiredo, é a mãe do ano, hein, meu? Nossa, só dividiu 4 bolas, perdeu 5. Cobrança do tiro de meta para Raul. Júnior. As meias abaixadas. Está faltando um pouco de oxigênio ali para o Júnior. Lico. Tita. Vai em direção à grande área. Ninguém penetrava. Ficou fácil para o goleiro Marola.
5 minutos finais. Para você que torce pelo Santos Futebol Clube, é uma luta constante contra o relógio. O empate no Maracanã é um grande resultado para a equipe do Santos. Santos jogaria pelo empate na terça-feira no Morumbi. Wilson Dias. Ganhando todas o Figueiredo realmente. Voltou Batistotti, Júnior. Júnior. Adílio. Que lançamento para o Júnior. Ele meteu uma bola para o Júnior. Fabulosa, fabulosa. Foi falta. E aliás, se não faz a falta, o Júnior vai com ela e tudo para dentro do gol. Que momento excelente para o Flamengo no Maracanã nessa cobrança de falta. O Júnior tem uma vantagem, né? Ele sabe das suas condições técnicas. Então ele largou, mas 15 minutos de jogo ele largou a lateral esquerda e seja o que Deus quiser, né? Porque esse empate para o Flamengo aqui é derrota, né? Uma discussão ali, Zico Chicão, hein? É, você vê o estado de espírito do time do Flamengo. Está desesperado, com razão, porque foi um jogo dificílimo. E o Zico quer ser tranquilo, empurrando o Chicão, que quer ganhar tempo. Mas aí, meu irmão, só se o Marola for lá, viu? Cobrança de falta para a equipe do Flamengo. O Nilson Dias também foi lá, falou alguma coisa. Um fala para o outro para um. E, lógico, todos eles estão com os nervos à flor da pele, né? E estão procurando também irritar o Zico na cobrança de falta. Todo mundo sabe que ele vai sair em cartão vermelho aí, já. Agora já, o Júnior empurrou o João Paulo e depois o Chicão. É um negócio difícil de fazer, inclusive. Nessa confusão toda aí, o Zico parece que ficou ali com equilíbrio. O Chicão tirou da barreira ali. Olha lá o Chicão. Zico bateu mal. No fundo, o que eles queriam era isso aí. O Zico também tem treinado falta, mas não tem treinado muito assim, né? 3 minutos para terminar a partida no Maracanã. 1 para o Flamengo, 1 para o Santos. Agora o Chicão realmente é um jogador com uma liderança, com um espírito de liderança, né? Chicão arruma qualquer time. Quer dizer, arrumou o time do Santos, jogou uma grande partida, a defesa do Santos esteve bem, Carlos Silva jogou bem, Cardinho esteve ótimo, os dois pontas do Santos cumpriram as suas obrigações. Afinal de contas, Santos está enfrentando no Maracanã o time campeão do mundo, né? E a bola é do time praiano. O arremesso lateral é para Gilberto. E o Chicão também já discutiu com todos os jogadores do Flamengo. Ele gosta. João Paulo. Olha o Chicão. Joãozinho. Cardim. Não pode recuar não, porque o Zico está lá na entrada da grande área. 43 minutos. Marinho ganhou. João Paulo. Leandro. Final dramático de jogo no Maracanã. Aliás, um grande jogo, um grande espetáculo. 1 Flamengo, 1 Santos. Júnior. Já puxou, deixou Serginho sozinho. Boa bola na ponta direita. Chiquinho. Talvez uma das últimas chances. Olha o cruzamento. Grande antecipação de Mauro. Júnior. Ajeitou, Andrade, Adílio, ainda Adílio, vai para a grande área, Chiquinho, vai levantar, bateu para o gol, passou, Marinho. Marinho para delírio do torcedor rubro-negro no Maracanã. Zagueiro com a perna esquerda desempata aos 44 minutos e 20 segundos numa bola que passou por toda a pequena área, num cruzamento feito pelo Chiquinho, num castigo talvez para o time do Santos Futebol Clube, que manteve 1-1 consciente como um grande resultado. Mas o futebol é isso daí. E Marinho, para a alegria do torcedor do Flamengo, 2-1. E o técnico Paulo César Cartegiani chegou até a se benzer aqui no túnel de reserva. Vai terminar esse grande jogo que reservou uma grande emoção no final da partida. Claro que para o torcedor do Flamengo.
Tem desconto, hein? Cardim, Serginho, Santos vai lá pro ataque. Nilson Dias. Fim de jogo, ganha o Flamengo, ganha o Flamengo. 2 para o Flamengo, 1 para o Santos Futebol Clube. Rapidamente, Juarez. Só uma coisa, realmente a vitória foi um prêmio pro Flamengo, mas foi antes de tudo um grande castigo pro time do Santos. Mundial 82, todos em ação, torcendo para um Brasil campeão.